galera, tá começando mais um Flight Report. Hoje é um dia muito especial. A Azul dobrou seus voos aqui em Congonhas pela primeira vez. E por isso, eu fui convidado a fazer um voo desses vários que estão tendo agora. Daqui pra minha cidade querida, que é o Recife, né? E é num avião mega especial, gente. É o A320 Neo do Mickey. Aquele da frota mais mágica do mundo, que tem vídeo aqui no meu canal que eu mostrei a apresentação dele. Meu primeiro voo com eles. Então, vem cá e fica comigo. E o meu avião de hoje tá aqui, ó. Airbus A320 Neo, Papa Romeo Yankee Sierra Hotel. Primeiro avião da frota mais mágica do mundo, nas cores do Mickey Mouse. Então, bora pro Recife. Então bora lá, né, gente? Pé direito sempre. Mala aqui. Boa tarde, né? Configuração tradicional. 3 assentos de cada lado no narrow body. Então, simbora. O assento, gente, é sempre muito bom, né? O espaço, ó, tem 1,84 m. Olha, pra cruzar a perna aqui de boa, ó. Tá vendo? Eu tô na 2 Alpha. Você pode carregar dispositivos aqui, tomada USB. Mesinha, você destrava aqui, ó, tá vendo? Normal. E também pode carregar na tomada universal que tá aqui, tá? E é isso. TV ao vivo, filmes e séries, ó, tá vendo? Você escolhe o que é que você quer assistir. Muito bom. Fora o Wi-Fi gratuito. É isso. Bora pra Recife. Então é isso, gente. Vamos fazer aqui o pushback, alinhar na pista e decolar rumo a Recife. 2 horas e 50 de voo. Eu já tinha esquecido como é bem mais longo. Olá, boa tarde. Meu nome é Leonardo Moraes, comissário líder deste voo. E em nome do comandante Pilch e dessa tripulação, nós damos as boas-vindas a bordo do nosso Airbus A320 Neo.
galera, vai começar o serviço de bordo aqui da Azul, mas eu vou descansar. O voozinho aí praticamente 3 horas e eu tô cansado, beleza? Próximo ao pouso eu volto e mostro mais aqui pra vocês. Físico de outros viajantes sempre que possível. Lave frequentemente as mãos com água e sabão ou utilize álcool em gel 70%. E fique atento aos sintomas da Covid-19. Se você tiver febre, tosse, dor de garganta, dor de cabeça. Logo após sobrevoar ali a lateral de Maceió, a gente já sabe, inicia a descida para o aeroporto dos Guararapes no Recife. E aí está rolando agora, e eu vou mostrar para vocês o pouso, como todo vídeo aqui no canal. Já embarca o joinha e bora pousar na capital de Pernambuco. E eu cheguei! Primeiro voo no Mickey Mouse das nuvens que vocês viram quando ele chegou na frota da Azul aqui no meu canal. Agora você curte esse vídeo, compartilha, se inscreve nele se ainda não é inscrito, me segue lá no Instagram, @TicoBrasileiro com Z, e eu te vejo no próximo destino ou no próximo Mais Report.